Olhos vendados, procurando a cabra, que será um de nós dois, e terá 2 minutos para alcançar ele, certo? Em 2 minutos. Quem conseguir ganha os pontos da rodada, beleza? Então vamos para o vídeo. Contrário. Aí gira, uma volta. Puta, vai fazer ficar tonta? Aham. Uh-huh. Duas voltas. Três voltas. Deu! Quatro voltas. Deu! Cinco. Deu! Seis. Deu! Parou. Aí. Segura, Fran! Segura! Ó, oh, Fran, amiga, só que peraí. Como é que você estava aqui? Ah, atrás? Não, 20, 08, 16. É porque agora eu tô com meu rosto tapado. Não, peraí, que eu não vou conseguir. 20, 08, 16. Eu não sei, mexer, tira os olhos. Ah, tá, vai aparecer. 20, 08, 16. Olha, tá aparecendo. É pra cima? Sim. Pra cima? A hora que apareceu junto com o vizinho. Não, me apareceu central de notificações. Ai, amiga, olha. Vai que eu não sei. Como é que faz? Vai, 20, 08, 16. Tá, iniciar, né? Já foi, calma, deixa eu me posicionar. Valeu. Peguei! Não, tem que segurar! Só não pode virar de frente pra lá pra luz, tá? Porque tu consegue ver tipo o círculo da luz. Segurou. O tempo. Porque aqui tu vê o... 1,19. Aqui tu vê o círculo ali, ó. Ai. Eu só vejo o círculo. Pode tirar a marca, amiga? Não, eu tô falando, deixa eu ver se vê. Ó, o círculo e a luz aqui, ó. De costa não vê. Mas não interessa, tu pode fazer isso. Eu vim até a frente da câmera ali. Fosse? Aham. Uhum. Meus maquiagens. Daí, minha vez. Quanto tempo? 1,19, mas tu já ganhou o teu ponto. Tá destilando o nariz, peraí. Não, tu fala no nariz, senão tu vai chegar por baixo. Não vou. Tá me tampando uma. Vai. Duas, calma. Três. Calma. Vai, vai. Quatro. Cinco. Seis, deu. Cinco, não. Cinco. Seis. Peraí. Cinco. Quatro, foi. Cabra cega. Cabra cega. Tem que falar bé. É verdade. Tu não perguntou antes. Eu não sabia. Câmera cega. Bé. Eu vou matar alguém. Câmera cega. Bé. Ai!
troquei o meu ponto também. Ai, que susto. Esse é o placar geral com os pontos de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, inscreva no canal, compartilha pra geral. Até o próximo episódio de... Duelo Junino. Um grande beijo e... Tchau!